Galera, eu sou o Gabriel, eu tô na área. Galera, hoje é dia de ficar atualizadíssimo com as principais notícias do mundo nerd. A gente sempre lança shorts aqui pra vocês e informativos a respeito desse mundo maravilhoso. E hoje a gente vai trazer pra vocês um vídeo com todas essas informações pra deixar vocês bem atualizados. Eu sei também que fica um pouco mais fácil, né? Então, cola nesse vídeo e bora se atualizar! Galera, Venom 3 será gigante. Quem afirmou isso foi o co-criador aí do Deus Simbionte Nu, né? O Donny Cates. Ele que já leu o roteiro do filme e ele afirmou aí, né, galera, em recente entrevista, que o trailer do filme não entrega muita coisa e que este filme promete ser disparado aí, né? O melhor filme da Sony. Não precisa fazer muito esforço, né? E ele ainda afirmou que é para os fãs ficarem tranquilos que o Nu será realmente tratado como um rei. Galera, segundo um novo rumor, o Kinu em Venom 3 terá um plano bem insano. Ele vai reunir partes dos simbiontes que estão na Terra para trazer de volta o seu corpo e principalmente a sua armadura. Sendo assim, ele vai poder controlar todos os simbiontes que existem, galera, e finalmente se tornar o King in Black. O problema é que uma parte do Venom ficou no UCM, visto lá em No Way Home, o que fará com que o vilão, no final do filme aí do Venom 3, viaje pelo multiverso e vá parar no UCM. Galera, Venom 3 terá 1 hora e 35 minutos de duração, segundo o insider lá do Crypt. Ele que sempre acerta aí, né, galera, suas informações. Revelou aí que este filme será curtinho e esse tempo de duração, galera, será atípico em comparação a outros filmes de heróis. Porém, ele condiz aí com os outros filmes da trilogia. E vale ressaltar, galera, que a boa notícia é que esse período não está contando as 2 cenas pós-créditos que o filme terá. Galera, segundo um novo rumor, teremos 2 cenas pós-créditos épicas em Venom 3. Não foram confirmadas quais que serão, galera, mas a expectativa é que uma seja o Venom com o Eddie Brock indo parar no UCM, enquanto a outra será uma cena pós-créditos que marcará o encontro do Kinu com o Homem-Aranha do Tom Holland. Galera, para tudo que você tá fazendo, o Anti-Venom vai estrear em Venom 3. Vazou aí um item colecionável do filme e o nosso Anti-Venom vai estar lá, galera. Nas HQs, o anti-herói, né, é um novo simbionte aí do Eddie Brock, sendo um traje biológico criado lá pelo Martin Lee, o Senhor Negativo, e ele é capaz de ataques sônicos, ataques até de fogo, galera, além de habilidades normais aí do Venom, porém, ele não possui consciência, o que faz com que o Eddie possa ter controle total aí do traje. E galera, muito obrigado por ter chegado até aqui. Se possível, deixa o like, compartilha esse vídeo e cola aqui no canal que a gente sempre vai estar postando aqui shorts, vídeos informativos de curiosidade, também de teorias, para deixar vocês bem atualizados com esse mundo maravilhoso que é o mundo nerd. Então, muito obrigado por ter chegado aqui. Até a próxima e falou!